E aí, pessoal, tudo em Sigma? Vamos falar aqui dessa gracinha da Blackmagic Pocket Cinema 6K. Vamos falar um pouquinho? Ué, por que que eu vou comprar uma 6K? Quais são as diferenças da 6K? Bom, lembrando, né, a 4K era um sensor micro 4 thirds, né? Um sensor de 4 terços. Lente MFT, essa aqui de cara já tem lente EF, padrão Canon. Você pode trabalhar com as suas lentes fotográficas, tá? O sensor aqui é outro sensor, é um sensor Super 35. A empunhadura dela, esse grip aqui, ela tem uma empunhadura de DSLR, tá? Com os botões aqui, todos estrategicamente posicionados. Nós vamos dar uma geral aqui, vou mostrar esses botões, o corpo dessa câmera para você. Nem preciso dizer que aqui nós temos um bocal EF para suas lentes fotográficas e aqui as conexões: entrada de microfone, saída de áudio, um HDMI full size AC, USB para HD externo, porque o consumo de cartão aqui é muito grande, áudio XLR. A empunhadura lembra muito uma DSLR, mas com a liberdade de operarmos os botões. Aqui eu tenho um botão de REC, um botão de still para tirar foto, ISO, shutter, white balance, botão de liga e desliga e os botões de função. Outra coisa interessante são os 13 stops, tá? Os 13 stops que você, ela, ou seja, armazena mais informações, diferenças entre branco, né, entre claro e escuro, pra, assim por dizer, então ela armazena muitas variações, onde você tem uma margem para correção, uma margem para trabalhar a cor. Outra coisa bacana, dual ISO. Dual ISO, fantástico. Ela tem uma ISO 400 e ISO 3200. O ISO, por sinal, vai até 25.600, tá? E está otimizado para eliminar grãos. Outra coisa bacana, trabalha com LUT, já vem com alguns LUTs prontos para você, para não perder tempo, se quiser fazer algo rápido e não quiser passar pelo color grading do DaVinci, já vem com alguns LUTs. Isso é muito, muito interessante, muito bem pensado. Tira foto até 21.2 megapixels, tem um botãozinho aqui de still frame. O sensor 6K, ele é um pouco melhor em condições de low light, né? O sensor, então, em condições de baixas luzes, aí ele se comporta melhor e está otimizado para eliminar grãos. Duas coisinhas que eu preciso falar que ainda fazem, são características, tá? Uma delas, ainda existe rolling shutter, tá? Tem rolling shutter, se você está cuidado com isso, saiba disso. E a autonomia da bateria não é das melhores. Se você estiver gravando em 6K, ela vai ter uma autonomia aí de 45 minutos aproximadamente, então providencie mais baterias. Tá? Toda a operação aqui é touch. Um toquinho aqui vai abrir as configurações de abertura. Aqui eu tenho um Focus Assist, uma aproximação digital. Aqui eu habilito, desabilito HFR, né, o High Frame Rate. Aqui acesso o menu. O botão ISO é facilmente configurável, menus fáceis e simples, né, ao toque, como record, monitor, áudio, etc. Fiz alguns testes de exposição, ISO, shutter. Apaguei todas as luzes do estúdio e sob a luz de uma vela, vejam o resultado obtido. Partimos aqui de ISO 400, shutter 1x60, abertura 2.8.
Agora, ISO 1250, ISO 3200, ainda sem ruído. Depois brinquei um pouco mais com shutter. Mais algumas combinações de ISO e shutter. E na minha opinião, apesar de não estar conectado aí com um monitor de referência, né, profissional, o resultado me pareceu muito interessante. E brinquei com ISO 4000, ISO 5000, e o resultado, pelo jeito, agradou bastante, viu? Acho que compensa muito escolher aí a Pocket 6K. Gostaram da Pocket 6K? O que é que você está esperando?